Oi, gente, tudo bom com vocês, gente? Gente, tô passando aqui agora, daqui a algumas horinhas é Natal, e para passar esse vidinho aqui para vocês, dá para desejar um Feliz Natal para vocês, que Deus venha abençoar a vida de cada um, venha sempre ser próspero, tá? Deus venha abençoar o lar de cada um. E você que estiver vendo esse vídeo agora, nesse momento, você que é nosso inscrito, que você venha sentir-se abraçado por mim, tá? Que Deus venha abraçar você aí, trazer paz, conforto. A gente sabe que por esses 2 anos que a gente passou por muita luta, mas Deus vai dar vitória, Deus vai estar dando força. E por isso agora eu tô passando aqui pra vocês, pra estar fazendo esse vidinho rapidinho aqui pra vocês, que eu não posso deixar chegar dia 25 agora, o nosso Natal, para vocês que sempre estiveram aqui, sempre foram nosso inscrito, você que chegou agora, tá? Que Deus venha te abençoar, muito obrigada mesmo, que Deus venha abençoar o seu lar, sua família, tá? Aqui a gente tá aqui, começando a preparar a nossa mesa, gente, ó. Aqui, ó, vai fedinho novo. Aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue filmar. Aqui, ó. Semana vai pro canal, vou estar virando a câmera aqui para estar filmando melhor, para estar mostrando melhor para vocês, tá? Como eu disse para vocês, eu ia estar mostrando uns vidinhos para vocês de vez em quando sobre a minha vida, sobre a família. Gente, olha aqui, começamos a preparar a nossa mesa, ainda falta aqui uma torta de limão, ainda tá faltando um empadão que a minha irmã fez, tá faltando maria mole, que não pode faltar, tá faltando um pudim que a mamãe fez também, e a gente fez uma decoraçãozinha simples, né, bem simplesinha, que é a minha casa, gente, um pouquinho da minha casa, vou mostrar aqui pra vocês, temos aqui uma decoraçãozinha simples, nossa casa, gente, desculpa aí, gente, o barulho. Nossa casa é bem simples, mas o principal de tudo aqui dentro tem, que é amor, respeito, carinho e o principal que é Deus nas nossas vidas, né? Então aqui nossa mesinha aqui, já a gente coloca mais coisinhas pra gente estar comendo e vou estar fazendo mais vidinho pra vocês, tá bom? Mas eu não podia deixar de passar e desejar pra vocês um feliz Natal para vocês. E a nossa mesinha aqui, nossas frutinhas, sanduíche natural, que eu acho que o que cabe melhor para mim, não posso deixar faltar a fruta e um sanduíche natural. Gente, ó, nosso empadão já tá assado. Frango com catupiry, nossa torta de bauru. Essa torta de limão, prontinho. Vou colocar uma azulzinha ali na taça e o povo vai chegando e a gente vai comer. Esvaziando já. Já tá esvaziando aí. Mira aí, Elisa, mostrando. Hã? Olha, já vem. Roupa nova? Não quis comprar a minha, quis comprar essa calça. Eu quis comprar uma. É Joker que fala? Joker? É Joker? É o gordinho? Você comprou uma Joker? É o gordinho. Eu não queria, não. Você não tem, né? Dessa, né? Não, tinha. Eu olhei lá no site. Tinha, mas era nova. É nova pra ver. É. Dessa vez eu não tinha dinheiro pra comprar. Mas não acorda o tênis dele, Elias. Usou só domingo. Pode passar. Amanhã eu vou comer um conto ali. Gente, aqui, ó, nossa mesinha prontinha. Chegou aqui, ó. Nossa maria mole, tá uma delícia. Uma gelatina com creme de leite. E aqui a mesa farta, graças a Deus. Deus nos abençoou. E a gente tá aqui com a nossa mesinha preparada. Com gordices, mas também tem frutinhas. Coisa saudável. E um Feliz Natal, gente, para todos vocês, para todos os meus inscritos. Que Deus abençoe vocês. Feliz Natal.